ouvindo ali, tendo apoio do assessor do presidente da República, Jair Messias Bolsonaro. Parabéns a vocês, obrigado a todas as autoridades, prefeitos, deputados estaduais, federais, pré-candidato a e do nosso deputado estadual Cláudio, pré-candidato a prefeito de Rondonópolis. Seja bem-vindo vocês. Ali também, junto com a Carla, nosso, é uma honra receber o nosso presidente da República, Jair Messias Bolsonaro. Esse homem que com pouco tempo fez uma diferença grande na vida de muita gente do Brasil.